Os jogos escolares já iniciaram e a expectativa dos jovens atletas é alta. Confira os detalhes com a Amanda Maciel. Após 2 anos de pandemia, os jogos escolares retornam a todo vapor. Os jovens atletas que possuem em comum o amor ao esporte disputam a vaga de campeões regionais em São Mateus. Os jogos escolares estão acontecendo aqui na Praça Amélia Boroto e contempla crianças e adolescentes nas modalidades de handebol e futebol de salão. As atividades iniciaram nesta segunda-feira e serão encerradas no sábado. O secretário de Esporte e Lazer, Jasson Barcelos, pontua que a cidade de São Mateus recebe de braços abertos os competidores das regiões. Após o encerramento, os vencedores estarão competindo a etapa estadual. Finalizando essa etapa regional de São Mateus, as escolas que conseguirem a classificação irão representar o seu município, a sua escola, nas finais estaduais, que é na cidade de Guarapari, no mês de agosto. São Mateus entrou como cidade sede, recebemos a visita técnica de parte da equipe do Departamento dos Jogos Escolares, fomos contemplados pela essa visita técnica e estamos sediando hoje essa etapa dessa regional que é aqui em São Mateus, onde nós recebemos aqui 8 municípios da nossa micro-região. Né? E fora esses municípios, tem as equipes que representam São Mateus dentro desses jogos, são as nossas escolas, nossos alunos atletas nas categorias infantil de 12 a 14 anos e juvenil de 15 a 17 anos. O preparo até a chegada das competições não é fácil. Os jovens atletas se dedicam ao máximo para representar a sua cidade e a paixão pelo esporte. Eu vim aqui para poder, eu e meu time viemos para poder conseguir ir para Guarapari, levar o primeiro lugar aqui. E pretendemos treinar ainda, né, para levar o primeiro lugar lá. Se Deus quiser, hoje mesmo vai ter nosso primeiro jogo. Estou ansioso, muito ansioso. Vou ver se a gente consegue ganhar de pelo menos, de no mínimo, umas 10 bolas acima. Vencendo as competições regionais e estaduais, os vencedores irão disputar as finais nacionais em Aracaju, Rio de Janeiro e São Paulo. Boa sorte aí a todas as equipes. Por hoje é só e eu volto com você aí no estúdio em Linhares, Cláudio. Amanhã eu retorno com mais notícias aqui de São Mateus e da região. Até lá! Obrigado, Nariane, pelas informações e também pelos destaques esportivos no bloco aí direto de São Mateus. Obrigado pela participação. Até a próxima edição do Sinoticias.